Estamos chegando direto dos estúdios da Rede NGT aqui em São Paulo com mais um programa do Jacaré. Obrigado pelo carinho da sintonia, obrigado pelo carinho da audiência. E a partir de agora nós queremos pedir licença para entrar na sua casa, viu? E poder fazer parte da sua família só um pouquinho. Mas tomaremos todo cuidado para que façamos um programa bacana do jeito que você merece, viu? Linhas liberadas a partir de agora, 960-3047-14. Esse é o nosso telefone para você participar do nosso programa, bater um papo conosco. E se você quiser, pode participar também através das redes sociais, né? Ô, Diogo Santos, primeiro, seja bem-vindo. E aí, Gimenez, beleza? E queira dizer para os nossos telespectadores como é que tem que fazer para entrar no fácil. Nosso Face. Você que está em casa, não perca tempo, adiciona aí no Facebook, Programa do Jacaré. Dê seu nome, bairro, cidade. Ao decorrer do programa, vamos estar mandando um beijo para você, toda a sua família. Só adicionar agora aí, ó, Programa do Jacaré no Facebook. Corre lá para o computador, corre lá para o notebook, tablet, celular. Mande um alô aí para toda a sua família e onde quer que você esteja, tá bom? Deixa eu já aproveitar e mandar um abraço aqui para toda a galera lá da Salgueiro, onde estive lá sabadão. O bicho tá pegando lá, hein? Quermesse da Salgueiro, lá no Jardim São Luís. Um abraço pro Gil, Pepe. Tamo junto. Maravilha. Obrigado, viu, Diogo? E hoje eu tô com um convidado especial. Ele sabe tudo de música, sabe tudo e um pouco mais, né? É um dos... Ele tá se tornando, se transformando num dos maiores produtores musicais do Brasil. E eu quero que você de casa receba esse nosso convidado com todo carinho, Dom Russo. Seja bem-vindo. Gimenez, estamos na área aí. Só 18 anos nessa vida louca aí, né? Maravilha. Agora a sua função aqui é outra, né, Dom Russo? Pô, tô aqui para somar com o Gimenez, com o meu parceiro Diogão aqui. E vamos com tudo, vamos arrebentar. Maravilha. Obrigado, seja bem-vindo, viu? Tamo junto. Daqui a pouquinho tem trabalho para você. E um outro convidado muito especial, não é, Naomi Campo Belo? É, na verdade, ele não é convidado, é enxerido mesmo, né? Mas tá ali, então vamos bater um papo, falar oi pra ele, pelo menos. Seja bem-vindo, viu, Estrela? Não, fala assim, microfone, só dá um tchauzinho. Não, assim. Não é tchau, não é tchau. Deixa eu explicar uma coisa pra você. Quer dizer que eu sou... Quer dizer que você me trata dessa forma. É, você tinha que estar aqui, ó. Eu fui meu filho, eu fui quase botado pra correr, quase me botam pra correr no programa do Ratinho, porque eu mandei um programa, um abraço pro programa do Jacaré, especial pro Gimenez, e você me trata dessa forma. Não, é verdade, você merece. Poxa. Ser tratado de forma diferente. Porque de todos do programa do Jacaré que apareceram lá nas grandes emissoras, nos grandes programas, ele foi o único a ter coragem de mandar um abraço pro programa do Jacaré. Aplausos pro Tiririca. Olha, mas eu vou falar. Tava ao vivo o programa, eu falei, eu fui lá, eu falei, Ratinho, beleza, eu tenho que mandar dois abraços, pode ser? Ele falou, fica à vontade, aí eu aproveitei e mandei um abraço pra você. Aí depois eu fiquei sabendo que a galera da produção ficou tudo coisada. Não gostou não, né? Gostou, mas já foi, boa. Mas eu sou muito assim, muito coerente nos comentários, né, Fumacinha? Tem nada a ver, eu particularmente sou fãzaço do Silvio Santos, sou muito fã do Ratinho, como sou fã também do Raul Gil, não precisa nem falar, né, Fumaça? Eu pago pau pro Ratinho, velho, na moral, eu gosto do cara, ele é o cara. Exatamente, são ícones da televisão brasileira, por isso eu acho que não tem nada a ver a gente fazer um comentário. Isso não vai tirar audiência do seu programa, muito pelo contrário, às vezes acaba até elevando, né? Acaba até aumentando a audiência, né? Trabalhar com simplicidade nunca é demais, né, gente? Em qualquer canto, em qualquer situação, em qualquer profissão. Então vou fazer o seguinte, eu vou dar um giro, mas antes eu quero apresentar os nossos convidados. Eu estou recebendo direto lá da Bahia um talento nordestino, Álamo Hicks. Seja bem-vindo, viu, Álamo? Daqui a pouquinho vai isso, aplausos. Vai estar mostrando o seu trabalho. E o meu convidado hoje, o MC Lesk. Ô, Lesk, nós estamos bem patrocinados, né, meu velho? Drup Choose ali, Drup Choose aqui, coisa boa, né? É ou não é, Fumacinha? Hã? Isso aí é ouro mesmo? É ouro, rapaz, ouro puro. Dá uma mordida lá, dá uma mordidinha na corrente dele. Vai lá, dá uma mordidinha, vai.
E daqui a pouquinho também, no nosso programa, ao vivaço para todo o Brasil, a dupla Xander e Flavinho. Agora vamos girar. Daqui a pouco tem muito mais Jacaré Brasil! Beleza, viu? O que é o nome, Gabriela? O que o senhor falou antes de voltar? Eu disse falta de respeito. Não é verdade, Fumaça? Você entra no ônibus ou no trem. Vamos chegar, vamos falar aqui mais pertinho. Aliás, você não anda de ônibus e não anda de trem porque você tem um automóvel. Ainda bem, né? Sorte sua. Mas eu, como de vez em quando, nessa minha simplicidade toda, ando de condução, eu fico indignado, Naomi Campobello, com a falta de educação de alguns passageiros, viu? Porque vem lá uma senhora com uma certa idade, ou então uma mulher com barrigão, já quase para parir, às vezes acaba até parindo dentro da condução mesmo. E aí o nego pega e enfia o fone nos ouvidos, entendeu? E finge que tá dormindo, não é? Olha pra lá, olha pra cá e tá. Aí pega e deita, só ouvindo música e fingindo, porque tem alguém ali que, no caso, teria que, por obrigação, dar preferência, né? Se um dia eu andar de trem e um cara fazer esse, eu tiro ele da cadeira e eu tiro ele da bala. Na bala não. Agora eu quero ver se for um cara, vem cá. Se for um cara desse tamanho aqui, ó. Se você vai levantar, vem aqui. Vou mostrar de pertinho aqui. Foi um cara desse tamanho aqui, você vai fazer ele levantar de lá? Não, eu troco ideia com o cara. Ah, bom, então, né? Ah, pois é. Mas, gente, falando sério, só para você ter uma noção, nós temos uma certeza que esses senhores, esses idosos, já passaram pela nossa idade, não é, Naomi Campobello? Agora, o complicado é saber se nós passaremos pela idade deles, não é? E se você chegar a ficar velhinho um dia, aí você vai sentir na pele o que ele está sentindo hoje, o que eles sentem hoje. Viu, meu amigo? Então, levanta a cabeça, tira o fone do ouvido e tira a bunda do banco e dê preferência, né, Fumacinha? Então, vamos fazer o seguinte. Música na conversa. A abertura do programa tá aqui. Ah, esse meu amigo lá da Bahia, rapaz, tem um musical bonito esse homem. Eu quero que você receba aí na sua casa, com muito carinho, pela primeira vez o nosso programa, Alamo Ricks, vem pra cá! Programa do Jacaré. Ela é rebaixada, tem teto solar. Rodão 24, é ostentação. Cai, vai, quebrando até o chão. Cai, vai, quebrando até o chão. Este é o point do verão. Vai, quebrando até o chão. Este é o point do verão. Lá no meu apê, olha o paredão. O uísque Valentine é a sensação. Muita nota de 100 jogada pelo chão. Lá no meu apê só entra avião. Vai, quebrando até o chão. Este é o point do verão. Vai, quebrando até o chão. Este é o point do verão. Ela é rebaixada, tem teto solar. Rodão 24, é ostentação. Vai, quebrando até o chão. Vai, quebrando até o chão. Este é o point do verão. Vai, quebrando até o chão.
este é o point do verão. Lá no meu apê, olha o paredão. Whisky, banana, time, é a sensação. Muita nota de 100, jogada pelo chão. Lá no meu apê, só entra avião. Vai, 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 quebrando até o chão. Este é o point do verão. Vai, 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 quebrando até o chão. Este é o point do verão. Beleza, Alamo Ricks no programa do Jacaré. Tem mais uma, programa, meu amigo. Vai lá. Do Jacaré. Você se foi, até hoje não voltou. Nossa casa vazia me traumatizou. Eu prometo a você, não vou mais brigar. Oh, meu amor, vamos sentar pra conversar. Você é a minha vida, a razão do meu viver. É o sangue que pulsa em minhas veias. Você é meu bem querer. Lararara, parará. Você se foi, até hoje não voltou. Nossa casa vazia me traumatizou. Eu prometo a você, não vou mais brigar. Oh, meu amor, vamos sentar pra conversar. Você é minha vida, a razão do meu viver. É o sangue que pulsa em minhas veias. Você é meu bem querer. Lararara, parará. Alamo Ricks, seja bem-vindo, viu? Que bom estar te recebendo direto da Bahia. Qual que é a sua cidade lá na Bahia? Entroncamento de Jaguaruara. Como é que é o nome da cidade? Entroncamento de Jaguaruara. Esse entroncamento de Jaguaruara. Jaguaruara, muito bem. Ô Alamo, e você tava conversando quando chegou aqui no programa, dizendo que você já tem 15 anos de estrada em média, né? Eu comecei com 15 anos de idade. Ah, começou com 15 anos de Isso idade, mesmo. Então tem um pouquinho a mais, né? É, eu tenho 863 músicas composta. Eu sou cantor e compositor. Ah, pai do céu. E você quer gostar de compor, né? Mas você compõe só pra você? Ou você já vendeu, já passou, ajudou algum amigo a gravar também? Olha, eu tenho música, principalmente em Salvador, com várias bandas, certo? Então eu componho música, entendendo? E as pessoas, às vezes, os cantores me procuram, entendendo? Mas o meu maior prazer é cantar. É melhor cantar do que só entregar para os outros. Exatamente. Você vê uma música
sua fazendo sucesso é bacana, é um orgulho para quem compôs, não é? Mas o bom é você ver a galera dançando e você cantando. Eita, coisa boa. Essa música mesmo, Ponte do Verão, e essa que eu apresentei hoje aqui, é uma das músicas mais tocadas nas rádios da cidade vizinha lá. Esse é um ritmo assim romântico, mas é uma rocha, né? Rocha, exatamente. A gente colocamos, é um forrocha. Sim. É um ritmo novo que está surgindo na Bahia, entendendo? Tem o Pablo com a rocha, tem outras bandas lá que tocam a rocha. E agora a gente, da banda Comando do Forró, inventamos esse ritmo aí, que é o forrocha. Uma mistura de forró com a rocha. Mas o pessoal tá aceitando bem? Tá pegando bacana o ritmo? Muito bem. Tá legal, né? Que é uma parte romântica, entendeu? Agora mais pra frente, entendeu? Muito bem. Ô Álamo, você tem alguma coisa na internet, nas redes sociais, pra galera conhecer um pouco mais do seu trabalho? Consegue te achar na internet? Sim, como é que faz? No palco MP3 e no meu Facebook. Sim. Qual é o Facebook? O Facebook tem que acessar Antônio Santos Ferreira, que é meu nome. Antônio Santos Ferreira. Que é meu nome. Sim. E Álamo Rich, que é o pseudônimo do artista. Muito bem. E o telefone para shows é aqui de São Paulo ou lá da Bahia também? Nós temos na Bahia, aqui em São Paulo. Pode passar. Aqui em São Paulo é 4244-4918. Certo. E lá na Bahia é o 8058. E qual que é o DDD lá da Bahia? O DDD é 73. 73, então pode falar. 7388-8058. Muito bem, nós vamos lá na Bahia tomar tá um coco bem geladinho eu lá. Eu queria, viu, que você fosse no São João lá pra você ver que beleza. Eita, coisa boa. Lá é bom demais mesmo. A São MGT João lá deveria promover você lá na Bahia, pra você ver que sucesso ia ser em todo o Brasil. Mas nós vamos lá, vamos lá, vamos no São João da Bahia. Aliás, eu já fui num São João aí em Porto Seguro e Trancoso. A gente sabe que realmente é a melhor coisa do mundo, viu? Mas nós vamos lá na sua terra, hein? Vamos lá. Tô lhe aguardando lá. Obrigado, viu? Valeu, foi um prazer. Sucesso pra você. Um abração pra vocês. Eita, maravilha. Ó, vamos pro giro. Daqui a pouquinho eu volto trazendo mais. Enquanto isso, liga pra gente aqui, ó. 960-30-4714. É a nossa linha direta. Gira, Brasil! Ai, ai, de volta ao programa do Jacaré, gente. É muito bom saber que tem pessoas especiais nos acompanhando aí por todo o Brasil, viu? E se você quer participar do nosso programa, bater um papo conosco e também ganhar o seu alô, então atenção ao nosso Facebook. Diogo, a galera participa como aí, hein, Diogão? Adiciona aí no Facebook agora, programa do Jacaré, deixe seu nome, deixe sua cidade, vamos estar mandando alô para você. Inclusive, deixa eu já mandar um abraço aqui pro Tinho Ribeiro. Ele tá ligado junto com a gente aqui lá em Pirituba. Alô, Tinho, um abraço pra você, toda Pirituba, a galera. Pirituba, zona norte de São Paulo, pra quem não sabe, tá viu? Tá assistindo o programa. Deixa eu mandar um abração aqui pro Otávio Martins. Tá mandando um alô aí, especialmente pro bairro Santa Luísa, lá em Minas Gerais. Um abraço aí, Otávio, toda a galera. O Jeff também tá assistindo a gente lá em São José dos Campos. Deixa eu mandar um beijo pra esposa do Tiririca, que eu não mandei ainda, de lei, né, hoje mesmo. A dona Ivaneide. Tá sempre lá assistindo. E já vamos estar mandando mais alô. Enquanto isso, e deixe seu nome aí na nossa página do programa do Jacaré. Beleza. Ô, gente, olha, 960-30-4714. Você acha que tem talento para fazer alguma coisa, apresentar um bom número na televisão? Então, participa aqui com a gente. Não importa se você canta, é mágico, sabe dançar, sabe imitar alguém, sabe fazer um personagem bacana. Então vem para o nosso show de calouros. A nossa galera vai avaliar o seu trabalho e quem sabe você não fatura o nosso troféu. Diga aí, Fumacinha. Hoje, Mene, é o seguinte. A gente leva 2 minutos para chupar uma laranja. Concorda comigo? Sim. Mais ou menos. Eu nunca calculei, não, mas deve ser isso, mais ou menos, né, Naomi Campo Belo? Eu levo mais, chefe.
Muito bem, a Naomi é mais preguiçosa. Então, dentro de um saco de laranja vem 70 laranjas. Você acha quantos tempo leva pra você chupar um saco de laranja? Cara, quanto tempo leva pra chupar um saco? Isso. Fumaça, você me respeita que eu sou um cidadão brasileiro respeitoso, viu? Você não vem me fazer uma pergunta dessa não, que eu não quero nem saber. Aliás, nem negócio de saco eu sei, viu? Nunca contei quantas laranjas vem, Fumacinha. Eu estou falando um negócio sério, não tô com sacanagem, velho. Não, não tá não, pela sua carinha, né, Fumacinha? Vai, rapaz. Show de calouros! Ai, pode, não tem problema, eu espero, Simone. A gente tem uma hora de programa aqui, eu espero você soltar a vinheta, viu? O que você quer, Naomi? Eu, a Tamara e a Amanda queria mandar um beijo pro André, que tá lá no pavilhão de Guarulhos, que assiste a gente lá. Tá na luta dele, na correria. E um beijo pra vocês aí do presídio de Guarulhos. Um beijo. Beleza. Um grande abraço pro pessoal. Ô, Naomi, valeu, gente. Obrigado. Não, a gente sempre manda um alô pra galera que tá nos acompanhando lá, que não é segredo, né? Ô, Naomi, pelo jeito a balada tava boa esse final de semana, né? Porque a Daniele disse que não tem metrô. Aliás, essa semana da gravação desse programa, gente, São Paulo está um caos, viu? Não tem metrô, é trem atrasando para um lado, ônibus que quebra no canto e manifestações. Está complicadérrimo essa semana aqui em São Paulo, a semana que nós estamos gravando esse programa aqui, né? Porque senão o nego vai falar, não, o metrô está funcionando, então o programa é gravado, viu? Mas, ô Naomi Campo Belo, quer dizer que você saiu passando rodo na balada, então, né? Ih, você nem sabe, um tiozinho lá, um velhinho lá, toda simplesinha, tal, na postura. Você é simplesinha? No, como é que é? Ai, Fumaça, ela simplesinha, né? Ah, meu Deus do céu. Uhum. Eu toda na postura, tal, madame, lógico, elegante, numa balada chique. Aí ele me chamou, já meti o rodo, eu e as meninas. Ele já chamou a gente pra tomar uísque, vodka, a gente passou o rodo, tio. Só os energéticos, só balançando, pegando toda hora. É, ainda bem que ela é sincera, né, Fumaça? Eu sei que, olha, as nossas meninas aqui, a Naomi Campo Belo, a Daniele, que não veio por causa do metrô, não é? Tá parado. A Amanda, a Tamara, mas virou uma bagunça, que eu vou falar a verdade, viu? Aí elas chegaram lá na balada, né, Fumaça? Onde eu vou de vez em quando, né? É, que eu tava até esses dias no show do Jorge Mateus lá. Aí elas chegam na balada, o pessoal lá de cima do camarote. Ei, vocês não são do programa do Jacaré? Ei, vem cá com a gente, hein? Engraçado que quando isso acontece comigo, a pessoa deveria me conhecer também, né, Naomi? Né? Por justiça, deveria me conhecer, né? Aí eu chego lá, eu fico no meio, é nego pisando no meu pé. Sabe como é que é? Mas é empurrando. E bebe, passa com um copo de bebida e derrama tudo na gente. Ninguém me chama, mas nem pra ficar do lado de dentro do balcão, quem dirá no camarote, né? Ah, rapaz do céu. O nosso calouro convidado é esse. Kaique, vem pra cá. Pedir-me desse jeito novamente. Se ligou? Vai segurando, moleque! De Range Rover, Evoque, na pista eu arraso. Pro Instagram um close, ela comenta o caso. E aqui são vários casos pra gente desenrolar. Camarote fechado e champanhe pra estourar. De Range Rover, Evoque, na pista eu arraso. Pro Instagram um close, ela comenta o caso. E aqui são vários casos pra gente desenrolar. Camarote fechado e champanhe pra estourar. Camarote fechado e champanhe pra estourar. Dá licença suave, corrente, pulseira, dedeira, mó chave. Já peguei as chaves da mansão do Guarujá. Mó orgulho, mó felicidade, meus moleque, tudo da vila de nave. Diferentes modelos pra poder acelerar. Falando em modelos, umas brigam e puxam cabelo. Pra sempre estar presente no nosso bem-estar. Com dinheiro ou sem dinheiro, seja quem for que seja verdadeiro. Um, dois, três, joga as duas mãos pro ar. De Range Rover, Evoque, na pista eu arraso. Pro Instagram um close, ela comenta o caso. E aqui são vários casos pra gente desenrolar. Camarote fechado e champanhe pra estourar.
ter que ouvir de alguns ricos sujos que a gente não presta. Porque segunda, segunda, é nós nas festas. Isso é o que nos resta, pra mim, pra minha gangue. Ainda mais depois que eu lancei meu novo Mustang, da cor vermelho sangue, pra chamar atenção. De longe e bem distante, enxerga a condição. Nos vê pique um cifrão de desenho animado. Só em C.U.R. pra poder estar do lado. É nós que tá pesado, satisfação total. Agradeço. Bacana, bacana! Ô, Kaique! Legal, hein? Igualzinho o Guimê, né? Rapaz, parece bem, né? A voz é muito parecida, hein? Rapaz do céu. Ô, ô, Piririca, você como um bom funkeiro, eu quero fazer uma pergunta pra Vossa Excelência. Ele é um bom cantor mesmo, Piririca? É pra me falar a verdade pra você, que você falou ainda agora, você me tirou, você falou que eu não sou jurado. Você tá me perguntando do candidato? Porque você entende tudo de funk, não é? Já tô entendendo, eu gostei, eu gostei. Ele olha, tem... eu posso falar, eu posso falar uma coisa. Pode ficar à vontade, É questão de justiça mesmo, viu? O senhor me perdoa, tá? O senhor me perdoa, viu? Eu fiquei muito sensibilizado com o que o senhor me falou, que eu não deveria, o senhor me falou fora do ar, é claro, que eu não deveria ter feito isso. Você não está reconhecendo que eu expôs o seu nome em rede nacional e... Muito bem. Eu gostaria de aproveitar o seu programa. Eu gostaria de aproveitar o seu programa, que é líder de audiência nesse momento. Nesse horário. Nesse horário. Eu gostaria de mandar dois abraços. Pode ser? Pode ser, claro. Eu vou aí, eu vou aí. Vem aqui. Vem aqui. Como é que você tá? Como é que nem que você fez com o ratinho lá? Eu gostaria de mandar um abraço pra galerinha da Feria da Concórdia do Brás. Você falou só Concórdia. Agora é Feria da Concórdia no Brás. E um abraço lá pra galera do programa do Ratinho, que eu tive lá quinta-feira. O Murilo, um abraço aí, abestado. Eu mandei um abraço pra aqui, mas foi coisado, sei. Coisado, é porque valeu. A família, né? É, a família. E o tá rapaz, bom. eu gostei. Ele dança meio coisado, mas o ritmo da música foi legal. Foi bacana. Né? Canta bem, né? Tá aprovado. Tá bom, Dom Russo, ele é um bom calor. Ah, é um excelente, hein? Canta muito. Parecia o Guimê aqui. Parece que eu tava ouvindo o Guimê na parada. Lembrou tudo, né? Acho melhor ele meter só a dança mesmo, que cantando não vai rolar, hein? Não tá aprovado, né? Cantando não, dançando pelo jeito o garoto tem sucesso. Beleza, Dom Russo. Diogo, lembrou o Guimê ou não? Tudo, né? Tudo idêntico. As tatuagens, o jeito, igualzinho. Ele tava mais pra dançarino de axé, na verdade, né? Mais rebolava do que cantava funk. Mas vou aprovar, porque com certeza quando é assim, ele deve ter quebrado um galho desse tamanho pro Getúlio aqui hoje. É verdade. Então... Verdade. Chega então, nessa seguinte... hora é complicado. Chega nessa hora, então ele deve ter quebrado um galho desse tamanho. Então não vou deixar ele passar essa vergonha hoje, não. Hoje ele vai levar esse troféu pra casa aí, só porque hoje ele deu uma de Severino aqui. Beleza. Traz um troféu pra ele, Naomi. Aê, Naomi Campo Belo. Ela já tira uma casquinha, né? Chega, Mari, tá bom, chega. Tá bom, obrigado, viu, Kaique? Ó, meu Instagram? Pode. KaiqueCosta.oficial, com K, que eu erro. KaiqueCosta.oficial, obrigado, Kaique. Sucesso pra você, viu? Ai, eu vou falar a verdade, viu? Gente, eu vou trazer um MC, mais um convidado meu, né? Sabe que quando a gente ouve uma música e gosta, né, Fumaça? Pra gente é bacana estar prestando atenção nesses detalhes, porque nós temos um canal que ajuda, acaba ajudando essas pessoas a divulgarem o programa, a música, não é? Que é justamente o canal aqui do programa do Jacaré. Então eu quero que você do Brasil conheça esse menino, meu convidado, o MC Lesky! Programa do Jacaré. Pode voltar se quiser, viu? Ei, ei, som! Microfone ligado, mas legal. Isso, vai lá, Alex. Só ligar o microfone. Jacaré. Ô, jacaré, novinha você tem o corpo sensual, rebolando de cima pra baixo, esse teu requebrado é sensacional. Novinha bem que tem, podemos ir bem mais além, mas já digo pra você, novinha, na purosadinha não sou de ninguém.
Fala, jacaré, tamo junto, parceiro. Beijo pras meninas, tamo junto. Eu tô desse jeito, cifrão no peito, aquário. É minha conta de BMW. Eu tô tirando onda, ela toda, toda produzida, estrondando ostentação. Presente ao meu lado, tá na boa condição. Então vem que tem menina linda, porta o kit do prazer, sensual, atrevida. Baile funk é seu lazer, bota pra ferver na ousadia. Essa novinha tá que tá, ao som do MC Lesk, sobe e desce sem parar. Novinha, você tem um corpo sensual, rebolando de cima pra baixo, esse teu requebrado é sensacional. Novinha, vem que tem, podemos ir bem mais além. Mas já digo pra você, novinha, na pura ousadia, não sou de ninguém, sou de ninguém. Um grande beijo pra todas as novinhas do Brasil, tamo junto. Eu tô desse jeito, cifrão no peito, aquário. É minha conta de BMW. Eu tô tirando onda, ela toda, toda produzida, estrondando ostentação. Presente ao meu lado, tá na boa condição. Então vem que tem menina linda, porta o kit do prazer, sensual, atrevida. Baile funk é seu lazer, bota pra ferver na ousadia. Essa novinha tá que tá, ao som do MC Lesk, sobe e desce sem parar. Novinha, você tem um corpo sensual, rebolando de cima pra baixo, esse teu requebrado é sensacional. Novinha, vem que tem, podemos ir bem mais além. Mas já digo pra você, novinha, na pura ousadia, não sou de ninguém. Novinha, você tem um corpo sensual, rebolando de cima pra baixo, esse teu requebrado é sensacional. Novinha, vem que tem, podemos ir bem mais além. Mas já digo pra você, novinha, na pura ousadia, não sou de ninguém. Beleza, MC Lesk! Seja bem-vindo, hein, Lesk? Bom estar te recebendo aqui. Ô, Lesk, antes, porém, eu quero mandar um abraço pro meu amigo Márcio, lá da Truptiose, que agora, na verdade, já patrocinava, né, Diogo? E tá mandando de novo a roupa pra gente estar... tá vestindo aqui, o Lesk também coleção. É patrocinado pelo Truptiose, que é a nova coleção de camisetas que a gente tá lançando aí. Márcio, grande abraço para você, viu? Abraço, Marcão. Ô Lesk, essa é uma das novas, né? Isso, essa é uma dos lançamentos que a gente fez. Agora, semana que vem, a gente tá lançando também um trabalho novo, ritmo envolvente, show de bola. Pessoal aí que quiser acompanhar nosso trabalho, MC Lesk nas redes sociais. E muito obrigado pela oportunidade, Jacaré. Maravilha, meu velho. Você merece, viu? Você é muito bom. Muito obrigado. Ô, Lesk, e você vem divulgando o seu trabalho mais aqui em São Paulo, Brasil ou até para o mundo? Isso. Graças a Deus, nosso trabalho está sendo reconhecido nacionalmente. Mas agora, atualmente, a gente está aqui em São Paulo, expandindo para Minas Gerais também. Está chegando bastante forte o nosso trabalho. Graças a Deus. E você é daqui mesmo, São Paulo, Lesk? Faz 2 meses que eu tô morando em São Paulo, mas eu sou de São Sebastião, litoral norte de São Paulo. Maravilha, São Sebastião. Um grande abraço pro pessoal do litoral, sempre ligadinho no nosso programa aí, viu? Ô Lesk, ó, pra você que quer acompanhar o trabalho dele nas redes sociais, MC Lesk, L-E-S-K mudo, né? Isso, L-E-S-K, MC Lesk. Maravilha, e o seu telefone para shows, ô Lesk? 012-997-530875. Conversar com o meu empresário, o Góis ou o Marcinho. Queria mandar um abraço também pra produtora que tá confiando, acreditando em meu trabalho. Peraí, será que ele pode mandar? Será que não vai mandar abraço para outro programa de televisão? Outro apresentador? Tem que tomar cuidado com isso, hein? Porque, opa! Você tá marcado lá, você tá fichado. Depois que aconteceu, viu? Lá com o Tiririca agora. Pode mandar um alô, fica à vontade. Mandar um forte abraço pro pessoal lá da ALG Funk Brasil, que tá apoiando, acreditando em meu trabalho. Tá dando todo o suporte para mim aí. E graças a ele, tudo tá acontecendo na minha vida. Você merece, Lesk. Sucesso. Muito bom, obrigado. Ter te recebido, hein? Obrigado. Pode sentar, valeu, fica à vontade valeu, ali. Brasil.
Gente, daqui a pouquinho, para encerrar o programa do Jacaré, hoje, essa dupla que já veio aqui outras vezes, fez muito sucesso. O pessoal tá com trabalho novo, tá bacana demais. Os meus amigos Xander e Flavinho, daqui a pouco aqui no programa do Jacaré, viu? Daqui a pouco vocês vão cantar, viu, danadinhos? Fiquem à vontade aí. Olha, eu quero falar de um assunto muito sério, que é a economia, viu, gente? Economia com muita qualidade. Quando eu falo isso, sempre me refiro à Feirinha da Concórdia, não é? Você que quer comprar para revender tanto calçados ou confecções, artigos em geral, dá um pulinho lá na Feirinha da Concórdia, porque pensa num lugar assim amplo para você comprar, um lugar gigantesco, onde você anda, encontra tudo que você quer. Tem as confecções da moda inverno, evidentemente, que é a moda que chegou para arrebentar com esse friozaço que vem fazendo, né? A estação que chegou para arrebentar com esse friozaço. Então, pode dar um pulinho lá na Feirinha da Concórdia, gente, ali no Brás. É bem em frente à estação do Brás. Tem duas entradas também pelo Largo da Concórdia, viu? Na Rua do Gasômetro 873. Lá tem praça de alimentação, tem caixa eletrônico, tem escada rolante, elevador, acessibilidade do jeito que você merece, né? Estacionamento no local, viu? Tem fraldário também, uma infinidade de produtos para você que gosta de fazer muita economia. E na Feirinha da Concórdia, você pode pagar também com cartões, viu? Pelo menos não corre o risco de ser assaltado, né? Feirinha da Concórdia, gente, anote aí o endereço. É na Rua do Gasômetro 873, bem em frente à estação do Brás. Tanto você tem acesso pelo metrô quanto pela CPTM, viu? Então anote aí, Rua do Gasômetro 873, em frente à estação do Brás. Ou se você vem de ônibus aí das regiões da Zona Leste, presta atenção, desceu ali no Brás, vá até o Largo da Concórdia e você vai ver as duas entradas da Feirinha da Concórdia, viu? Quer fazer economia, comprar para revender calçados, confecções, artigos em geral? Vá conhecer agora mesmo a Feirinha da Concórdia. Entre no Facebook agora, dê um clique em curtir, viu? Eu falei da Feirinha da Concórdia! Olha, o programa do Jacaré agradece demais a audiência que o pessoal lá da Feirinha da Concórdia vem nos dando, viu? Porque nós estivemos por lá e realmente muita gente conhece o nosso programa e também o pessoal da feirinha, né? É a turma que vende, a turma que administra, a turma que trabalha na feirinha. Um grande abraço para todo mundo. Obrigado pelo carinho de vocês, viu, gente? O senhor quer falar alguma coisa, amigão? Quando o senhor quiser falar comigo, avisa para a direção, aí o diretor fala no ponto. Eu já falei, o diretor que está atrasado. Sim. Você sabe quem está no programa hoje? Quem estará no programa? Não, quem já está no programa hoje, já chegaram. Hoje? Já chegaram. Quem? A ambulância está lá fora e o pessoal do Corpo de Bombeiro. Ah, mas não é hoje, não é hoje. Não, eu digo assim, nós vamos gravar, vai pro ar essa semana. Aqui. Aí nós vamos gravar um quadro. Nós vamos fazer uma gravação aqui bacana, que nós vamos colocar esse bichinho aqui num apuro danado, né? Verdade. Não é verdade? E aproveitando que tá todo mundo assistindo, acompanhando o programa, meu número para o senhor é 8148-1550. É nessa aqui? Dá licença, por favor. Nessa aqui é a abençoada. 8148-1557. Se você quiser falar comigo assim no WhatsApp, é o WhatsApp que fala, é o número do meu telefone, 8148-1557. Cuidado! Cuidado por onde você anda, rapaz! Ai, ai, vamos colocar música de boa qualidade no programa do Jacaré. Ah, vamos pro break primeiro? Bom, porque na minha ficha só tava o Merchan e depois pronto, só o artista. Mas vamos pro giro, programa do Jacaré já volta. Segura aí, na sequência, vem Xander e Flavinho! Vai dar balão na namorada, mas ela vai na sua frente. Sabe de nada, inocente. E acho o bambam, mas ela é experiente. Sabe de nada, inocente. Mexe com
vai dar balão na namorada, mas ela vai na sua frente. Sabe de nada, inocente. Te acho babã, mas ela é experiente. Sabe de nada, inocente. Pra você, pra você, pra você, pra você. Programa do Jacaré. Você quer falar mais alguma coisa, ô Fumar? Depois da brincadeira do saco de laranja lá, você quer falar mais alguma coisa? Tirica vai fazer aquele negócio mesmo? Vai fazer. Ó, gente, presta atenção. Você não pode perder nessa semana, no programa do Jacaré, um quadro que vai dar o que falar, viu? Mas vai dar o que falar. Isso vai causar um fuzuê, um fururu. Que você não calcula, viu, Naomi Campo Belo? Chefe, na hora que estiver passando, pede pra atacar exclusivo. É, exatamente, né? Que nem o homem lá da Record, né? Diga aí, Fumaça. Eu vou torcer pra dar errado, velho. Ai, ai, ai. Não, eu vou torcer pra dar certo, porque ele é um bom amigo, viu? Presta atenção, hein? Nessa semana, no nosso programa, um quadro que vai dar o que falar, meu amigo. Mas vai dar mesmo. É que nem aquele negócio que nego fica inventando, falando conversinha pra dar audiência e depois não é porcaria nenhuma, né? Não, isso é de verdade, é um quadro bom, um número, né? Na verdade, muito bom, você vai gostar. Tambor Infernal. Nós vamos colocar o Tiririca, mergulhar o Tiririca num tambor com água, já tá preparado ali fora. Nós vamos gravar um número ainda hoje, já tá preparado ali fora. Vão mergulhar esse homem num tambor de água e jogar gasolina por cima. Mas vão tacar fogo na gasolina, claro. Ele só poderá sair de lá quando a gasolina evaporar e o fogo apagar, não é? Hã? Você tem que colocar gasolina, cheio de gasolina e jogar fogo. Não, faz isso, Fumaça. Não tem o coração, não tem o coração tão congelado desse jeito, né, Fumaça? Música de boa qualidade no programa do Jacaré. Esses meninos que fazem sucesso por todo o Brasil. Xander e Flavinho! Programa do Jacaré. Que papelão você me fez. Agora, amor, chegou a sua vez. Não adianta correr atrás do meu corpinho. Você não usa mais. Largou de mim por telefone, riscou do mapa o meu nome. No seu amor acreditei, aí dancei. E agora vem me procurar, arrependida do que fez. Seu 7-1 não vai rolar, lamento informar, não caio nessa outra vez. Que papelão você me fez. Agora, amor, chegou a sua vez. Não adianta correr atrás do meu corpinho. Você não usa mais. Que papelão você me fez. Agora, amor, chegou a sua vez. Não adianta correr atrás do meu corpinho. Você não usa mais. Telefone, riscou do mapa o meu nome. No seu amor acreditei, aí dancei. E agora vem me procurar, arrependida do que fez. Seu 7-1 não vai rolar, lamento informar, não caio nessa outra vez. Que papelão você me fez. Agora, amor, chegou a sua vez. Não adianta correr atrás do meu corpinho. Você não usa mais. Que papelão você me fez. Agora, amor, chegou a sua vez. Não adianta correr atrás do meu corpinho. Você não usa mais. Mas que papelão você me fez. Agora,
agora, amor, chegou a sua vez. Não adianta correr atrás do meu corpinho, você não usa mais. Não adianta correr atrás do meu corpinho, você não usa mais. Ô, Xander e Fabinho! Xander, você tá bom, demais, Fabinho? Rapaz, eu tava conversando com você ali, né, Xander, nos bastidores, tá dizendo que de vez em quando eu fico curiando lá as postagens no Facebook, aí eu vi o antes e o depois dos dentes do Flavinho, né? Eita, rapaz. Parecia o cara, hot, né? Aí o cara vai ficando mais bonito e fala, não, pera aí, que eu tenho que mostrar que eu tô bom demais, rapaz. Na verdade, eu consegui ficar um pouco menos feio, né? Ei, Flavinho. Gente, música nova, né? É, tem música nova. Essa música, inclusive, tem uma história muito interessante, que é uma música que nós fizemos voltando dos Estados Unidos agora, que retrata a vida dos imigrantes, dos brasileiros que estão lá sofrendo, né? Ao mesmo tempo que tem tudo, não tem nada, né? É, na verdade, não é só quem está lá nos Estados Unidos, na verdade, não é só a felicidade, não. O cara rala também lá, patrão. Não, mas tem que trabalhar em qualquer lugar do mundo, o cara tem que trabalhar, meu amigo, senão... O cara sofre longe da família, longe de tudo, como o Flamengo falou... É distante da família e aí a felicidade também fica abaixo do coração. Só tem uma pessoa nesse mundo que não trabalha nem lá, nem aqui, nem em lugar nenhum, que é essa moça aí, ó. Porque, rapaz, isso aí não faz nada da vida, ganha tudo na mas é que ela tem o que a gente não tem, entendeu? É, exatamente. Eita, meu Deus do céu. Ô, Flavinho, oi. Quantos CDs na carreira da dupla? Na verdade, nós estamos indo pro terceiro agora, né, Xander? Estamos indo pro terceiro. Com quanto tempo, Xander, de dupla? 3 anos, né? 3 anos e meio já, mais ou menos. Um CD por ano, uma média boa, bacana, né? Agora vai sair num e meio, dois, aí agora vai sair o terceiro. E vocês são compositores e produtores também, maestros, tudo? Vocês que fazem todo o trabalho musical da dupla? Rapaz, essa parte eu vou deixar pro meu parceiro Flavinho, né? Flavinho, na verdade, realmente, a gente tem que agradecer porque... Eu tenho o privilégio de falar desse produtor, como produção de Edson Hult, composição de Zezé de Camargo, vários artistas famosos. E vai por aí. É então... verdade. Na verdade, são mais de 350 músicas gravadas, né? Foi Zezé de Camargo, Luciano, Daniel, Edson Hult, Gini Gênio, Pedro Thiago, Maria Cecília Rodolfo, César Menotti Fabiano. César e Paulinho. Quer dizer, todos os músicos do Brasil, todas as duplas e músicos do Brasil passaram praticamente pelas suas mãos, então, né, Flavinho? Vamos indo, né? Ô, Flavinho, mas você não produz só famosos, não, né? Não, galera que quiser também, é só entrar no meu Facebook lá, Flavinho Alencar, um ou no dois lá, e a gente troca uma ideia. Maravilha. Então, esse é o terceiro CD da dupla, com quantas músicas, Xander? Esse vai vir aproximadamente com 12 ou 13, tá em decisão ainda. Mas, pra galera tá conhecendo um pouco mais desse trabalho e de outros também nas redes sociais, como é que faz? É só acessar, tem os dados no nosso site, que é www.xandereflavinho.com.br, e lá tem todas as informações das redes sociais. Aí você fica sabendo, baixa a música, segue a gente no Instagram. Tem tudo. Instagram, né? Pode falar Instagram, é Instagram. É, o pessoal pega o telefone para shows lá também? Pega também, lá, tem tudo lá. Tá tudo lá. Então, maravilha. Xander e Flavinho, já encontro, já acha tudo de vocês, né? Acha tudo. Então, maravilha. Eu quero agradecer. Vocês vão ficar aqui, vão cantar mais uma música. Vamos e eu agradeço o Brasil inteiro. Não sei onde é que eu vou falar, porque eu tô só vendo metade da minha cabeça ali no monitor. Eu agradeço de verdade. Obrigado pelo carinho da audiência. E obrigado pela sintonia. Viu, gente? Um beijo no coração de cada um de vocês. E para encerrar muitíssimo bem o nosso programa, Xander e Flavinho. Mas antes, porém, eu quero agradecer os meus convidados, o MC Lesky. Obrigado, viu, Olesky? E o Alamo Hicks lá da Bahia também. Obrigado, viu, Alamo? Sucesso. E manda o nosso abraço lá, viu? Para os nossos amigos baianos. Gente, nós nos vemos através das ondas da televisão. Xander e Flavinho! Boa. Tchau, Brasil! Programa do Jacaré. Eu tô morrendo de saudade. Aqui tudo é tão bonito, tudo.
você tem de conhecer. Já comprei um carro, já comprei a minha casa, realizei alguns sonhos. Mas tudo que eu queria era só te dar um abraço e te ver sorrir. Mãe, já se passaram vários anos, mas um dia eu vou voltar. Espero que a senhora ainda esteja viva pra me receber. Não se preocupe comigo, eu estou bem, eu só estava precisando conversar. Não se assuste com as manchas na carta, são lágrimas que acabei de chorar. América, Brasil, poder e amor que dividiu a minha estrada. Distante da família, dos amigos, das pessoas mais amadas. Aqui a gente tem de tudo, mas ao mesmo tempo não tem nada. América, Brasil, poder e amor, eu vou seguir esta jornada. This phone is not available at the tone. Please record your message. Oi, filho, é a mãe. A saudade é demais, chega a cortar o coração. Com fé em Deus, um dia você voltará e eu estarei aqui pra te abraçar. Ou quem sabe, se Deus permitir, a mãe vai até aí te visitar. Siga em frente, não desista de nada, mesmo que a carga esteja pesada. Um beijo, eu te amo, filho. América, Brasil, poder e amor que dividiu a minha estrada. Distante da família, dos amigos, das pessoas mais amadas. Aqui a gente tem de tudo, mas ao mesmo tempo não tem nada. América, Brasil, poder e amor, eu vou seguir esta jornada. América, Brasil, poder e amor que dividiu a minha estrada. Distante da família, dos amigos, das pessoas mais amadas. Aqui a gente tem, mas ao mesmo tempo não tem nada. América, Brasil, poder e amor, eu vou seguindo essa jornada. Jacaré.